Você está pensando em fazer aquela imagem com um drone? De fundo você está vendo um barulhinho? Aqui temos um drone especialmente para você. Daí de casa você quer fazer a imagem espetacular do seu comércio? Entre em contato com a Lagoa TV pelo 999-30-3734 ou entre em contato 3672-2835. Aproveite essa oportunidade. A Câmara Municipal de Itapes, através da Comissão de Orçamento, Finanças e Infraestrutura Urbana e Rural, convida toda a população tapense a participar da audiência pública, juntamente com o Poder Executivo Municipal, para demonstração e avaliação do cumprimento das metas fiscais do primeiro quadrimestre de 2018. A audiência será realizada nesta terça-feira, 29 de maio, às 9 horas da manhã, no plenário Armando Gross da Câmara Municipal.